André Marcos. Vai, Corinthians. Esqueci o nome que era pra voltar. Vem comigo. Vem comigo, já come. Obrigada, Marcelo Oliveira. Tony. Juliana. Aí eu mesmo e fico todo. Lembrou de nada, nem do meu nome. Eu preciso aprender a falar não vou. Mas eu amo muito mais você. Arthur. Hilaria, hilaria. Hilaria, hilaria. Anterior. 75. 72. A minha altura? 71. Banco Real, se for comprar no... Carlos Burger. I love you, happy. David Adrioli. Rubens vai Portugal. Vamos ver. Oi, Manu. Tudo bem? Noato.
sofrendo. E ela não tá me atendendo. Viu? Provavelmente sexta ou sábado. Um beijo, Zélia. Meu, tá, agora vamos lá fazer. Tá vibrito. Um beijo para uma turma. Ninguém merece. Luciano. Minha academia de hoje, eu não posso faltar. Já falei ontem. Tá. E se der, depois eu volto, senão eu vou tentar voltar hoje.